Esse vídeo é uma aula já gravada sobre a escrita em números. Ela tem um PDF de apoio, tá, que você pode baixar aqui. Se você estiver no nosso blog, aqui embaixo do vídeo tem um botão de download. É só você clicar nele e a gente já te envia. Ou se você estiver no YouTube, na descrição do vídeo tem um link. Você clica ali e a gente te manda esse PDF. Nessa parte em que você vai tocar solos, nós vamos escrever as músicas usando números, tá legal? São sempre dezenas, tá? 25, 12, 10, aonde o primeiro dígito indica o número da corda que você vai tocar, como você pode ver aí na tela dos exemplos, tá? Então, olha só. 21, corda 2, na casa 1. 32, corda 3, na casa 2. 23, corda 2, na casa 3. Agora, veja esses mesmos exemplos com o violão, tá legal? Então, vamos para o primeiro exemplo, número 21. Você vai ver que eu vou apertar com a minha mão esquerda a segunda corda na primeira casa. E com a minha mão direita, eu vou tocar apenas essa corda que eu estou apertando, apenas a segunda corda, tá legal? Então, olha só, aqui na segunda corda, esse é o 21, tá? Você pode fazer isso com esse dedo que eu estou fazendo aqui, com o indicador, ou você pode fazer também com o polegar, o que você achar mais fácil, tá legal? Então, ó, dedo da mão esquerda, na segunda corda, na primeira casa, tocar só a corda que eu estou apertando. Esse é o 21, com o indicador ou com o polegar. Tá legal? Eu quero que você tente fazer isso também no seu violão. Se você ainda não tiver com o violão na mão, para um pouquinho seu vídeo, pega o seu violão e tenta fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. Tá certo? 21, aperta só a corda e toca aquela corda que você está apertando. Corda 2 na casa 1. Conseguiu? Bom, então vamos agora para o segundo exemplo. O segundo exemplo era o 32. O 32, então, seria a corda 3 na segunda casa. Veja aqui então, a corda 3 na segunda casa. Tá certo? Então, na mão direita você vai tocar apenas a corda que você está apertando. Isso aqui então, ó, é o 32. Tá certo? Faz você também no seu violão. Corda 3 na casa 2. Segurou lá. Na mão direita então, apenas a corda que você está apertando. 32. Tá ok? E o último exemplo que a gente viu foi o 23. Então, 23, corda 2 na casa 3. Percebeu? Corda 2 na casa 3. Você vai tocar apenas a corda 2. Esse é o 23. Tenta você também no seu violão, corda 2, casa 3. Tocar a segunda corda. 23. Veja agora esses números que estão aparecendo para você aí na tela. Número 10, 20, 30, 40, 50 e 60. Você vai perceber que eles estão escritos assim, corda 1 solta, corda 2 solta, corda 3 solta e assim por diante, até a corda 6 solta. Agora veja aqui no violão o que é essa tal corda solta. Corda solta é quando você não aperta nada com a mão esquerda. A corda fica literalmente solta e você usa apenas a sua mão direita. Então, o número 10, né, a corda 1 solta, seria você não apertar nada aqui e tocar a corda 1. Isso aqui seria o 10, corda 1 solta. Então, ficaria 10, corda 1 solta, 20, corda 2 solta, o 30, corda 3, solta. 40, corda 4, solta. 50, corda 5, solta. E o 60, corda 6, solta.